Esse vídeo está sendo feito em parceria com ligamedic.com.br, o maior site de marketplace do Brasil. E no mês de novembro, a cada 100 reais em compras no site, você ganha um cupom para participar de um sorteio de 70 kits de pré-lançamento da nova coleção, a Guerra dos Irmãos. E utilizando o código PLANINALTA, você dobra o valor das suas compras, ganhando assim mais cupons. E detendo aí mais chances de ganhar nesse sorteio. Acesse o site ligamedic.com.br confira os preços das cartas e produtos selados das melhores e maiores lojas do Brasil e ainda participe de uma promoção que pode fazer você ganhar vários prêmios. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no Diário Planinauta e hoje é aquele vídeo que a gente sempre faz quando a Wizards vai lançar coleção nova e traz pra gente os commanders, né? Se tornou uma coisa agora corriqueira, toda coleção a gente ter aí decks de commanders sendo lançado e nessa Nessa coleção nós temos algo muito especial, é, acho que acredito eu, é, tanto eu quanto muitas pessoas da comunidade, principalmente aquelas que jogam Magic há muitos anos, há mais de 10, 15, 20 anos, tem uma certa nostalgia com relação aos frames antigos, né? Os frames de carta antiga. Eu gosto muito dos frames novos, já, já me acostumei, né? Foi, foi um impacto visual grande quando mudaram, mas hoje já estou completamente acostumado ao frame novo, mas ainda tenho muita nostalgia com o frame antigo, principalmente em cartas foil, cartas que brilham. E hoje a gente vai começar uma série de dois vídeos, né? Falando sobre esses decks de Commander de A Guerra dos Irmãos nós vamos ter o Urzas Iron Alliance e o deck do Mishra, né? Que é o Burnished Banner. Eu vou explicar um pouco mais ou menos a ideia de cada um e vou passar por todas as cartas, tá? Hoje a gente vai começar pelo deck do Urza. Por que que eu estou falando dessa questão da nostalgia? Porque os dois decks eles vão vir os decks completos de cabo a rabo, desde o comandante até os terrenos básicos com old frame isso tem duas coisas né para mim que é o seguinte a primeira isso me atrai muito gostaria inclusive que tivesse uma versão foil desse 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 deck desses decks eu ia ficar muito feliz é, mas também tem a questão de se a gente for modificar quiser melhorar vai, ser, vai ficar bem esquisito né é, tirar um pouco dessa, dessa temática de old frame a gente teria que buscar por cartas que tiver tem a versão old frame para botar nos, nos decks isso quer dizer que talvez se você quiser ter esse tema, você não consiga melhorá-los, né, ou modificá-los da forma como você gostaria. Eu, por exemplo, não vou querer modificar os decks para que eles tenham um frame diferente, um frame novo ou qualquer outro tipo de frame que não seja o old frame. E eu estou interessado bastante nos dois decks. Mas sem mais delongas, vamos falar aqui sobre o Ursa's Iron Alliance, assim que a Epic Game receber os decks, eu vou pegar os materiais, vou pegar os produtos, vou trazer para vocês o unboxing com uma análise também mais profunda, gameplay, tudo do jeito que vocês já estão acostumados, beleza? Começando aqui, ó, pelo Urza Chief Artificer, né? Custo 6, ele é um deck Esper, né? Branco, azul e preto, cores que a gente consegue ter muito muita sinergia com encantamento, com artefato, é cores extremamente boas para decks de controle. Ele, ele é um, uma criatura 4/5 que tem afinidade por criaturas artefato. Afinidade por artefatos é uma habilidade antiga, é, mas que eles trouxeram agora repaginada por criaturas, que deixa um pouquinho menos roubado, né? E quer dizer que ca para cada criatura artefato que a gente tiver, ele vai custar uma genérica menos. Isso é bom porque se ele morrer algumas vezes e a gente conseguir reconstruir o campo, essa taxação extra pode ser diminuída por conta da afinidade por criaturas artefatos. E ele também diz que as criaturas artefatos que você controla tem ameaçar, só pode ser bloqueadas por duas ou mais criaturas. E no começo da sua end step, da sua fase final, você cria um construto 0/0, com essa criatura ganha mais um mais um para cada artefato que você controla. Os dois decks eles são muito baseados em artefatos, vai? É uma essa é uma coleção é muito baseada em artefatos. Então nós vamos ter aqui cartas que tem muita sinergia com isso e cartas que. que são cartas novas também, propondo aí coisas legais, novas no Commander vou falar delas agora sendo que o deck do urza a proposta dele é um pouco de batalhão é um pouco de ter muitos artefatos criaturas só que pequenininhos entendeu então vários criaturinhas vários artefatozinhos você atacar é em massa com esse com esses tokens com esses artefatos a gente tem aí, escultor de etéreo, mais cartefato conjura custa um a menos. Lembrando que todo, todas as cartas que tiverem nessas versões assim antigas, isso quer dizer que são reprints, tá? As cartas que tiverem nesse frame, assim, em, em tese, frame novo, né? Mais antigo, é porque são cartas novas, tá? Eu vou, vou me atentar mais a elas. Então, escultor. É, custa, deixa os artefatos custarem um a menos, legal. Estringe, bem legal. É, entre campos de batalha, você compra uma carta, tem toque mortífero. Voar é um artefato. Samuel é uma carta nova, custo 2, 3, 1, enquanto. É... Enquanto o um artefato, uma criatura artefato que você controla estiver atacando, previne todo o dano que seria causado a esse cara aqui. E toda vez que ele, vi, ele se torna virado, exila seis cartas do topo do seu Você pode conjurar um veículo ou um artefato, é, é, uma criatura artefato entre eles e colocar o resto no fundo do seu em qualquer ordem. Interessante esse cara. Interessante. Tem o Scholar of New Horizons custo 2 também. Um, um, barra um. Quando ele entra, em campo de... ele, ele entra em campo de batalha com o marcador mais um mais um, e a gente pode remover o marcador de uma permanente que a gente controla para procurar no Grimório para uma planície se revelar. E se o um oponente controlar mais terrenos que a gente, a gente pode colocar aquela carta no campo de batalha virado. Se a gente não colocar a carta no campo de batalha, a gente coloca na nossa mão. Então, basicamente, é um rampzinho aí bem esquisito, cheio de, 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 né, de condições pra gente buscar planície, né? Ramp no branco é bem complicado, mas é uma alternativa. Supervisor do Aço, basicão, custo 2, o barra 1, vira, coloca marcando mais um, mais um, em cada criatura, artefato que você controla, muito bom para crescer as criaturas. Taunus, uma figura lendária aí, né, das antigas do Magic, sobrevivente solene, custo 2, o 3, paga 2, vira, cria um token, que é uma cópia de até uma, de um... Tá, cria um token que é uma cópia de até um token artefato que você controla. E aí você mila duas cartas. Você cria um token que é a cópia de um token. É isso, que seja artefato. E você pode pagar quatro uma qualquer e a Esper, lembrando que esse custo faz com que ele possa ser o seu comandante alternativo. Não vejo por que você usar ele de comandante alternativo. Você vira, sacrifica dois, dois tokens de artefato, exila um artefato ou criatura do seu cemitério e você cria uma cópia que é a cria um token que é a cópia daquela carta exilada, exceto que ele é um artefato em adição aos seus outros tipos, e só pode é, só pode ativar como um feitiço. É uma habilidade forte, mas é uma habilidade que requer realmente sacrifício de dois artefatos que sejam tokens, para criar uma token, e aí você. Tem que exilar o um artefato ou criatura, você só pode ativar como feitiço. É uma carta que eu vejo boa, mas não, não acho que ela é nada broken nem nada do tipo. E aí tem essa Wreck Hunter que me chamou a atenção porque ela está R$ reais. então uma carta que provavelmente vai vai ser né, é bem bem procurada. Ela é duplo, dupla mana preta, 2 x tem flash. Pode ser conjurada a qualquer momento, é, que você pudesse conjurar uma mágica instantânea. E quando ela entra em campo de batalha, você escolhe o jogador-alvo. Você cria uma Power Stone, uma token de Power Stone virada, para cada é, não-land né, que aquele jogador colocou no cemitério do campo de batalha esse turno. O que, que isso aqui significa pra gente? Normalmente depois de uma global ou depois de um combate Onde muitas criaturas morrem Você faz essa carta com flash E você cria essas Power Stones viradas Que pra, pra gente vai significar ramps ó, Em um determinado momento ser é ramp, tá? É, pra artefato, obviamente que a Power Stone só gera mana pra artefato Mas pode gerar mana pra habilidade Mas também você pode ter como animar esses tokens, artefatos aí Transformando em criaturas tem diversas formas de se fazer isso. Então, é uma carta que realmente pode muito vir a calhar em outros decks que não seja esse, né? E tem flash, custa dois, então né pode ser até uma carta de power level aí até é, próximo, quem sabe, do cdh Temos aí o Armix, uma cartinha de. De comando que já saiu também, é reprint, né? Custo 3,2 é, artefato lendário. Toda vez que ele ataca, você pode descartar uma carta. Quando você faz isso, criatura-alvo que o jogador defensor controla recebe menos x, menos x, sendo x o número de artefatos que você controla, mais o número de cartas e artefatos do seu cemitério. Então, tipo, quando ele ataca, é praticamente um, um uma kill que você dá numa criatura do, do oponente, né? Campeão Italhado, isso aí também, né? Jogou muito no Modern, ele custa 3-2-2. Se você tiver três ou mais artefatos, aí tem proteção contra todas as cores. Então, tipo. Assim, ele é um 3-2-2 que não faz muita coisa, mas se esse cara crescer, se você conseguir fazer esse cara crescer, talvez seja legal. Tem um cara grandão que tenha proteção contra todas as cores. Chefe da fundição dá mais um mais um para os outros artefatos. Então, vamos ter vários tokenzinhos. Um, um cara que pampa é legal. Engenheira, custo 3, 3, 3. Toda vez que você conjura uma mágica de artefatos, você pode pagar 2. Se fizer, você cria um construto 0 0 que ganha mais um, mais um pra cada artefato. Parecido com o que o Urza faz também. Loshell, esse cara é muito bom, né? uma carta que eu adoro, vocês vão entender porquê. Custo 3, 2, 4. Previne todo o dano de combate que seria causado às. As... Criaturas, artefatos atacantes, você controla. E toda vez que um ou mais artefatos entra em de campo de batalha sob seu controle, você compra uma carta. Essa habilidade só triga uma vez por turno, né? Então, uma cartinha que protege bastante ali pra gente poder bater. Mensageiro cromado, esse cara que eu já não gosto muito. É um top de custo 3, 1/1 voar. Quando ele entra em de campo de batalha, revela dois cards do topo, coloca um deles na sua mão, o outro cemitério. Se você colocar um card de artefato dessa forma, você ganha 3 de vida. É um draw que eu prefiro que seria muito melhor. Se fosse é, em forma tipo de dar mais draw, é um deck azul e branco e preto, então tem muitas formas melhores de dar draw na minha opinião. Mestre do Ethereum também é legal, custo 3 estrelinha estrelinha, o poder e resistência dele é igual o número de artefatos e as outras criaturas, artefatos ganham mais um mais um, mais um um lord de artefatos. Sai topterista, custa 3,14. Toda vez que você conjurar uma mágica de, de criatura-artefato, você cria uma, uma, uma mágica de artefato, você cria uma ficha de criatura-artefato, toptero, um barra 1 um vá. Paga 2, sacrifica 2 topteros, compra uma carta. Muito boa. Alela. essa aqui é um reprint maneiríssimo. Custo, não, não tem muito a ver com. com... O, o tema do deck aí aí é uma é, é um aí é uma coisa que né a gente tem que escolher entre seguir o tema e, e e ter um bom power level ela não ela não segue o tema mas ela dá um ótimo power level pro deck custo 4 2 3 voar toque mortífero vínculo com a vida. Outras criaturas que você controla com voar tem mais um mais 0. Toda vez que você conjura mais que de artefato ou encantamento, cria uma fada um 1, 1 com voar. Então tem muita carta que bota né, o, o, me, o sai bota toptero. Tem outras cartas que a gente vai ver que pode botar toptero, então essa essa alela ela pode é, dar muito poder pra gente na mesa. Arcanjo Indomável, custo 4, uma criatura anjo Ela é 4 4 e mais 3 com metais é, Os artefatos que você controla terão um manto Enquanto você controla três ou outros artefatos Novamente, não é uma carta que tenha a ver com artefato Não é um artefato, é um anjo Mas é uma sinergia bem legal para os nossos artefatos né? Dá manto, eles não podem ser alvo de mágicas nem de habilidades Isso é legal, protege bem Assistente Filho Granado custo 4, estrelinha barra 3 voar O poder dele igual ao número de artefatos que você controla Ok, é uma carta ok. Power level dela em si, não acho tão significante. Daria pra gente pensar em substituí-la por uma carta mais impactante. Humilhador Veldaquiano, muito bom o nome dessa carta. Custo 4, 3, 4, é, mais três metais. Toda vez que ele ataca, se você controla três ou mais artefatos, as criaturas que seu oponente controlam perdem todas as habilidades e tem o um poder e resistência básico, um barrão até o final. Essa carta é muito forte. Nesse deck, ela é muito forte. Lada dos turbilíneos, custo 422, Quando entra, cria duas duas fichas de Tóptero com voar e você vira dois artefatos desvirados que você controla. A criatura alvo não pode ser bloqueada este turno. Muito boa nesse deck também. Simulacro Solene, basicão, né? Ótimo para esse deck. Deixar um salve pro meu amigo né, Magic Noops, que adora combar com essa carta. É uma carta que foi, inclusive, saiu há pouco tempo. Tem muita carta. Um, um dos meus problemas com ele, Um dos meus problemas com esse deck é que tem muita carta que foi é, reprintada há pouco tempo. Que saiu há pouco tempo em deck de Commander. né, Eu, por exemplo, tenho aquele deck de, de veículos azul e branco. Tem várias cartas que vieram nesse deck. Porém. Não tem como reclamar muito porque são várias cartas que são boas nesse deck. Então, muita delas, muitas delas, se não tivessem vindo nesse deck, poderiam ser boas adições. E são boas cartas para, por exemplo, pessoas que estão começando agora terem boas um comando com boas cartas. Né? O Techar, ele permite até, inclusive, a gente fazer combos, né? Mas é uma boa recursão. custo 4, 2, 2, voar. Toda vez que você conjura uma mágica histórica, né? Artefato, lendária é... ou saga, é... se devolve o card criatura com valor de mana 3 ou menos cemitério para o campo de batalha. Uh... Adjucador heterol... heterólatra, custa 5, 4, 4 voar. Paga 3, vira, destrói a criatura alvo ou encantamento, se é forte. Ou paga e pode pagar 3 para desvirar ele. Muito bom isso, muito bom, muito bom. Guardião de Bronze é outra carta que foi reprintada há pouco tempo. Tem um deck dele também, o deck do, dos, dos o Boros lá de Strixhaven. Custa 5, ele tem golpe duplo, ward 2. Outros artefatos que você controla tem ordem Ward 2 e o poder dele é igual ao número de artefatos que você controla. Mais uma vez. É um reprint recente, traz que tem um pouco mais de um ano que saiu. Mas é uma carta muito boa nesse deck. Uh, Juggernaut de aço negro. Cinco, é, custa 5 estrelinhas, estrelinha indestrutível. O poder e resistência dele é o número de artefatos que você controla. E ele ataca a cada combate que estiver apto. É uma outra carta que talvez eu trocaria, mas para um pré-montado ele é uma carta bem ok, bem nível de pré-montado, na minha opinião. Dragão Averno é custa 6, 5, 5 voar. Paga 2, recebe mais 1, mais 0. Paga X, destrói cada permanente não de terreno com valor de mana X, igual a X, cujo controlador tenha sofrido dano é, de combate dele nesse turno. Essa é uma carta chatíssima, tá? Esfinge Fragmentada custa 6, 4, 4 voar. Toda vez que um artefato criatura que você controla causa dano de combate ao jogador, você pode criar um, um Toptero Azul. Bo Muito bom com Alela, com outras coisas lá que né, permitem a gente né, botar esse monte de bichinho voador. Exavus, custo 6,00. Voar. Ele entra em campo de batalha com seis marcadores mais um mais um. A gente pode pagar um e remover o marcador e colocar um marcador de voar em outra criatura alvo. Isso é legal pra caramba. Ou a gente pode pagar um e remover o um marcador de outra criatura que a gente controla e colocar o um marcador mais um mais um nele. Bem legal essa carta, bem legal tão pernicioso, cartinha aí de Kaladesh, né? Custa 6,5 ameaçar. Quando entra em campo de batalha, você pode destruir outra criatura. Se uma criatura destruir dessa forma, você ganha quantidade de pontos igual à vida, né? Igual à resistência dela. Então é uma, é, é uma criatura, é uma criatura grande, é uma remoção e você ainda é, ganha vida, né? Ok, bem legal, tô curioso para ver o frame, como vai ficar com o frame antigo, se eles vão botar uma arte nova ou não. Mestra das marionetes, custa 613, 1, 3, fábrica 3. Quando ela entra é campo de batalha, você pode botar 3 marcadores nela ou criar três fichas de artefato. Toda vez que o artefato que você controla é colocado no cemitério, o oponente alvo perde uma quantidade de pontos de vida igual ao poder dela. Isso aqui tem chance de fazer uma, uma maldade, né uma, um ciclo, talvez não um combo, mas até um ciclo aí de, de sacrifício bem legal no deck que pode trazer grandes problemas para os nossos oponentes. Charum custo 6, 5, 5 voar. Quando ela é do campo de batalha, você pode devolver o artefato do seu cemitério para o campo de batalha. Reanimate lindo. Shimmer Dragon custo 6, 5, 6 voar. Enquanto você controlar 4 ou mais artefatos, você tem Rex e você pode virar dois artefatos desvirados. com uma carta. É um Drawing Engine muito bom. Wired Surgeons, custo 6. Essa é uma carta nova também. 6,5. É. Amedrontar. Essa, essa mecânica é velha. Só pode ser bloqueada por criaturas de artefato ou pretas. Cada artefato no seu cemitério tem Encore. E o custo do Encore é igual ao custo de mana. Encore é basicamente você exilar e pagar o custo de mana. E aí, para cada oponente, você cria uma, uma, uma cópia, né? Uma, uma ficha que tá atacando. Então, pode ser. Nesse deck eu não não sei, não tem nenhuma criatura que eu vejo que é muito absurda é, pra para fazer isso, mas você pode fazer isso reanimar cartas, que podem dar poder para outras criaturas e ajudar você a fechar um jogo. Anjo das Ruínas, né? Custo 7, 5 7 voar, com direito campo de batalha, exila até dois artefatos e ou encantamentos e tem um plane cycling que eu acho que é muito legal, né? É, e ele é artefato, né? Também. Então você pode. É um hate de artefatos e encantamentos, e no, no, no early game, se tiver com problema de terreno, você pode reciclar, pegar uma planície e depois, mais tarde, reanimar. Esfera de Batalha Mir custa 7,47. Quando ela entra no campo de batalha, crie quatro fichas de artefato Mir, também foi reprintada recentemente. Tem várias cartas nesse deck, cara: Esfera de Batalha, Anjo da Ruína, é. aquela outra que eu falei também, esse carinha aqui. Várias cartas que saíram naquele deck lá de Strixhaven, é, vermelho e branco. É, e essa esfera saiu lá também. Toda vez que ela ataca, você pode virar X, -x Mir desvirados. Se fizer isso, ela receberá mais X mais 0 até o final do turno e causará X pontos de dano ao jogador ou Planeswalker. Eu gosto muito dessa carta quando você tem formas de brincar, de, de sacrificar, devolvê-la do cemitério para mesa. É, de você conseguir fazer muitos Mirs. Ok, que pô, quatro fichas, você vai atacar, vai ser um bicho 8/7 e causar, sei lá. 4 de dano, né? Enfim, uma criatura, jogador. né? criatura não, jogador ou planeswalker. Ela é bacana, mas talvez ela poderia ser também outra carta que poderia ser trocada por algo de power level maior. E por último aí, temos o um monitor de pensamentos, custo 7, afinidade por artefatos. Esse é artefato mesmo não é criatura. Tem voar. E quando ele entra em campo de batalha, você compra dois cards. Ele, ele é basicamente o. Aquele bichinho azul Que você pode pagar Pelo Pelo um custo menor Ele entra E é sacrificado e você compra dois cards A diferença é que ele vai Ele pode talvez Custar uma mana Vai ficar na mesa Vai entrar E comprar duas cartas Essa carta é muito boa Muito interessante Nesse deck Um deck que tem 36 criaturas Mostrando que realmente É um deck para você Bater É um deck pra botar Muito token Muito bichinho na mesa Muito toptero E encher Seus oponentes de pancada Com os lords Que dão mais um Mais um qual é ela que dá mais um mais zero? Etc. Dá para se pensar em diminuir esse número? Talvez sim, talvez a gente possa diminuir, às vezes, até pra 30. 36 é um número muito grande de criatura, talvez para 30 criaturas, né? É, e aí botar mais mágicas, por exemplo. A gente tem 11 mágicas e são 11 boas mágicas, tá? Espada em arados, exila, exila uma criatura, preordenar pra gente mexer no topo do grimório, não faz muito sentido. Não tem muita sinergia, é mais pra gente dar, dar draw mesmo, deixa que exila permanente de custo. 4 maior, é uma remoção. Formação inquebrável para dar proteção. Eu gosto, né? Já que a gente quer botar muito bicho na mesa, eu sempre falo: você vai fazer deck de bicho, de criatura, botar muita coisa na mesa, tem que ter proteção, tem muita global no Commander. Marcha do progresso. Custo 3, para cada artefato que você controla, se você... Não, não, minto. Escolha um artefato, criatura, que você controla. E aí, pra. Para cada criatura escolhida dessa forma, você cria uma token que é uma cópia. Então você vai escolher uma criatura e vai criar um token pagando 3. Se você pagar 6, se você pagar 7. Você escolhe. Uh, ao invés de você escolher um artefato alvo, você pode escolher é, cada artefato que você controla, criatura artefato, e fazer uma, uma token. Então você vai pagar 7 e vai duplicar. Eu não eu não sei, eu honestamente não sei o quão essa carta pode ser forte nesse deck. Eu, eu preciso muito testar. É, eu acho que tem tem potencial de ser algo muito forte. Mas a gente sabe como é que é. Se não for respondido, isso aqui vai ser uma coisa muito é, impactante no jogo. Mas se você não conseguir dar ímpeto, se você não conseguir fazer alguma coisa muito forte com esses, com esses tokens é, no momento que você faz essa mágica, a gente sabe que você pode tomar global, pode tomar qualquer resposta depois. E aí, cara, sete manas pra você fazer algo que é muito grande e que não vai gerar muita coisa, tá? Revelação das Sphinx, maravilhosa, ganha X de vida e compra X carta, ótimo. Vinde card, destrói permanente alvo, ótimo. Uno com a máquina, custo 4, compra uma quantidade de cards igual ao maior custo de mana, convertido entre os artefatos que você controla. Ótimo também. Uh, explosão ruinosa de ursa, muito bom também. Precisa ter uma, uma permanente lendária para conjurar que não seja terreno. Comando Austero, gente, toda vez que a Wizard. Reprinto comando austero. Eu acendo uma vela pro, pro, pro Garfield, porque eu amo essa carta, é maravilhosa. E Renascimento Frexiano, acho uma carta ok. Custo 6, destrói todas as criaturas, depois você cria uma ficha de artefato XX, onde X o número de criaturas é, é destruídas. Vamos aos artefatos, e, meus amigos, tem um artefatinho aqui, carinho, que foi reprintado, hein? Ó, anel solar, ótimo. Pinça craniana, isso dá muito draw. Ótimo reprint, isso aqui num no old frame vai ficar lindo. Relíquia de progênitos, você vira e exila uma carta de um cemitério ou você paga um e é, sacrifica ele, exila ele e exila todos os cards de todos os cemitérios e compra uma carta. Ótimo reprint, tava precisando, hein? Botinha de pele ligeiro. Chapeamento craniano crân... para dar mais um mais zero, uma coisa que é importante nesse deck, muito, muito bom, muito bom. Gargantilha, custo 2, adiciona uma mana em ou vira permanente alvo, não de terreno, se torna um artefato. Também tenho curiosidade para saber o quanto que essa carta roda bem nesse deck. Kyla's Music Box é uma carta nova, um artefato lendário, custo 2, paga uma branca, vira, olha a carta do topo do Grimório e aí depois exila ela de... com a face virada para baixo. E aí você pode virar e até o final do turno você pode jogar cartas que você tem no exílio com, com essa carta. Com, com, com a Kyla's Music Box. Curioso também pra saber o quão interessante essa carta, tá? O quão interessante essa carta. Receptáculo dos Pensamentos, maravilhoso. Vira de uma mana incolor, não há limite pro número máximo de cartas na sua mão. E aí vem Sinete Arcano, Sinete Azores Sinete de Mi, Sinete Orzov, né? É, quatro cinetes bem legais, é, quatro pedras de mana de custo 2, bem legal, e um topter shop, nova carta também de custo 3, toda vez que um ou mais artefatos, criaturas que você controla morrerem, você compra uma carta, essa habilidade só triga uma vez por turno, e você pode pagar 3, virar, criar um Toptero com voar, ok, bem ok, honesta, né? não me parece ter um power level também muito alto, parece ter um power level bem ok o commander, uh, pré-montado, mas talvez eu esteja é, subestimando essa carta, tá? Encantamentos. Aço temperado vai dar mais 2, mais dois para toda, todas as criaturas e artefatos que a gente controla. Né? Botar muito tokenzinho, dar porradão. Bidente de taça, ótimo reprint. Custo 4. Toda vez que a criatura que você controla a causa dano de combate de jogador, compra uma carta. Tem muita compra de cartas deck, eu gostei muito disso. Paga 2 vira, criaturas que seus oponentes controlam, atacam esse turno se estiverem aptas. Já dá um bigode na galera. E rede de espionagem. Ela é um custo 4. No sistema de manutenção. Se você controlar artefato, você cria um tóptero, né? Barrão um com voar. Toda vez que uma mais criaturas de artefato você controla, causar dano de combate, compra uma carta. Ótimo, pontuais, lindas. E aí. 36 terrenos, número bem ok, aí a gente vai ter, é, é, sem muito segredo, né os terrenos que é, os, os as Bouncelands, tem as das três cores, uh, das, é, três bounce Lands de combinação de cada cor, vamos ter as três é, terrenos artefatos também, é, azul, branco e preto, aqui câmara do Sussurro, Caminho da Ascendência, tem, as, uh, tem o Cidadela de Aço Negro também, Destrutível, Uh, cara, dá para botar uns terrenos legais. P Pântano de Bojuca, muito bom preso lá cemitério, muito bom. Uh, temos aqui o, o, a, os que saíram, né, em. É, oh meu Deus! Modern Horizons 2, se eu não me engano. Se eu não me engano. Que, que entra em campo virado e adicionando uma mana de uma cor ou outra, mas que são terrenos, que são é, terrenos artefato também. Então, assim, tá uma, uma, uma base de mana bem honesta. Nada muito caro, a gente não vê nada, né, tirando a câmera do Sussurros, né? Que é o, o terreno artefato que gera mana preta. É nada que passe de, de 10 reais, nada que se destaque muito, mas é sim uma base de mana bem honesta. Dá pra gente pensar em coisinhas para adicionar, para melhorar. Aqui sim, e isso a gente vai discutir no vídeo de upgrades, mas esse vídeo só vai sair se vocês deixarem nos comentários. Que vocês querem um vídeo de upgrades, deixa nos comentários o que vocês acharam da lista. E eu já vou dizer de antemão que a lista do Urza é a minha lista favorita. No próximo vídeo eu vou falar e analisar a lista do do Mishra. Só que assim, na, no meu ponto de vista, essa é uma lista que, se você não está preocupado em elevar ela de nível a ponto, sei lá, né, de chegar ali próximo né de um, de um, de um power level que você queira é, humilhar seus amigos no Mesão de Commander, se você gosta de manter, eu digo assim, o power level do precon, ele sempre parte de um power level mediano, que é um power level 5. Alguns precons ele vem batendo ali o power level 6, e tem uns precons que se vocês melhorarem um pouquinho, eles conseguem facilmente bater o power level 7. Eu acho que esse é o caso do deck do Urza. Se você melhorar isso aqui um pouquinho, você consegue bater um power level 7, que é um power level onde você vai conseguir jogar o seu jogo propondo o tempo todo a vitória, mas obviamente sem você ganhar rápido, sem você não deixar os oponentes jogarem. Se você quiser fazer isso, você consegue melhorar gastando uma boa grana, tirando o deck, talvez completamente do tema mas estão em cores onde a gente sabe que tem cartas muito fortes, tem cartas muito roubadas, uh, tem cartas muito caras. Então tudo vai depender do que você quer pro deck. Eu já falei, a minha, o meu objetivo é deixar esse deck todo old frame e todas as cartas que tiverem a versão old frame foil eu vou tentar botar nesse deck é o um deck que eu vou pegar com a epic game então vai ter unboxing vai ter dica de upgrade se vocês comentarem aí embaixo pedindo e vai ter gameplay com certeza e quem sabe no futuro eu não faça uma deck tech desse deck aqui com as minhas alterações e já com as cartinhas bonitinhas foil bem gente esse foi meu vídeo de análise então do Ursus Iron Ally um deck é, esper que tem uma força muito grande em botar muitas fichas de criatura na mesa e subir o poder delas e atacar bastante, mas tem ali um certo ponto de proteção, um certo ponto de controle, bastante draw, então tem um card de vantagem legal. Eu sinto que esse é um dos decks que eu mais gostei que foi lançado aí nesse ano. Deixa nos comentários a opinião de vocês. Concordam, é, concordam comigo? Discordam? Gostaram do deck? Não gostaram? Tem alguma sugestão para melhoria dele? Já deixa aí. Pra gente trazer isso num, num próximo vídeo. Deixa o likezão e não esqueça de se inscrever no canal se você quiser me ajudar aí a bater os 16 mil inscritos em breve. E também, quem sabe, é, trazer é, cada vez mais e mais conteúdo para vocês de qualidade. Beleza? Então, vou ficando por aqui. Beijo no coração de todos, até a próxima. Falou, valeu!